Olá pessoal, estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal e nesse vídeo trago as últimas informações sobre o triste ocorrido com a cantora Marília Mendonça e coube ao seu advogado anunciar o que ninguém esperava e gerar revolta. Mas antes de continuarmos, peço por gentileza que deixe o gostei no vídeo para ajudar no nosso trabalho e se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e clique no sininho das notificações. Agora vamos lá pessoal, mas antes já comente aí embaixo de que cidade você está nos assistindo, tá bom? Para vermos até onde os nossos vídeos estão chegando, pois no fim da tarde deste sábado, a cantora Marília Mendonça foi enterrada em Goiânia, no cemitério Parque Memorial, e no seu deslocamento do ginásio até o local, tivemos um gigantesco cortejo com caminhão de bombeiro e tudo mais. Já segundo o advogado da cantora, infelizmente tivemos um fato muito triste e que com certeza causa uma enorme revolta. Tudo isso porque, segundo ele, populares tentaram saquear os pertences das vítimas que estavam no avião, e a polícia local teve que agir rápido para evitar que os objetos fossem furtados. Ainda segundo o advogado, foi encontrado um caderno pessoal da cantora, assim como o seu violão, que serão devolvidos à família. E no caderno, segundo ele, continha diversas composições de músicas escritas por ela. Inclusive, tinha também uma espécie de carta que ela tinha deixado, porém, ele não revelou o conteúdo dessa tal carta, pessoal.